Continue assistindo Brasil Off-Road, esporte e aventura. Bom, pessoal, nós sabemos que em todos os esportes é sempre importante estar devidamente equipados. E mesmo assim, acidentes podem acontecer a qualquer hora. Há 2 meses atrás, o piloto goiano Wellington Garcia sofreu um grave acidente correndo na Hungria no treino classificatório para o Mundial de Motocross. E nós fomos conferir como foi a sua chegada no aeroporto depois de tanto tempo e a receptividade dos familiares e dos amigos que, assim como ele, estavam ansiosos por esse momento. Bom, pessoal, estou aqui no saguão do aeroporto de Goiânia, esperando pela chegada do piloto goiano, Wellington Garcia, que após ter sofrido o acidente, está voltando para casa e todos os seus familiares, todos os seus amigos estão aqui e a gente vai bater um papo com ele após sua chegada. Bom, pessoal, o Wellington Garcia chegou aqui, a gente vai bater um papo com ele para saber tudo o que aconteceu. Wellington, me explica como foi que aconteceu o seu acidente, foi no treino classificatório? Então, eu nunca tive tão feliz e empolgado de poder estar numa prova como aquela. Estava bem preparado, fiz o primeiro treino muito bem e quando eu fui para o segundo, que era só um cronometrado para ir para a classificatória ainda, eu fiz uma volta devagar, como todos os outros pilotos, e na segunda volta, quando eu vim já bem rápido, acabou um piloto cruzando na minha frente, eu bati nele, caí com a região do abdômen no chão e acho que bateu em alguma pedra, alguma coisa, porque na hora eu senti muita dor e depois então foram aparecendo vários problemas no baço, pulmão, no pâncreas, então foi meio complicado, mas graças a Deus, depois de 2 meses, não sei quanto tempo, tô de volta em casa e isso é muito bom. Quando eu estava lá no hospital, foram 6 cirurgias, então eu tinha muito tempo para pensar também. Então acho que não é só uma coisa ou outra que eu aprendi, acho que eu aprendi bastante coisa. É praticamente um novo propósito de vida que a gente começa a ter. E assim, teve momentos muito difíceis, momentos que eu achei que eu não ia voltar. Momentos que eu já não queria voltar, que eu falava para o médico, pelo amor de Deus, arranca todos esses drenos de mim, me fala quanto tempo que eu tenho, que eu quero ir para casa, passar o resto dos meus dias lá. Every single day, every word you say, every...
acho que o momento que o médico do primeiro hospital decidiu que não podia fazer mais nada para ele, que não tinha recurso, nem técnico e nem aparelhagem, e foi preciso ele ser removido para a capital. E essa remoção foi numa UTI móvel, que foi das 11h30 da noite até as 4h30 da manhã. Então, esse momento foi muito dramático. E o momento depois, uns 7 dias depois, quando ele teve a hemorragia e tudo se repetiu. Mas eu saí blindado para ter essa vitória e, graças a Deus, Deus nos abençoou. E a mensagem foi dada pelas pessoas que estão aqui, pelas pessoas que escreveram para ele. A mensagem foi que ele fazia falta, o estado que ele estava não era bom. Então ele voltou para o lado bom dele agora. A recuperação física volta daqui a pouco, imagina-se. E eu acho que daqui a pouco ele está andando de novo, conforme o desejo dele, né? Então acho que a mensagem é que ele fez falta e está de volta, e o pessoal tá agradecendo essa volta, não só como esportista, mas como pessoa que ele é. A maior meta é voltar a andar de moto, porque isso é claro que teve vários momentos que eu cheguei a pensar em parar. Na hora que a dor vem, você não quer sentir aquilo, ninguém quer sentir uma dor tão forte como a que eu senti, mas depois que tudo passa, a gente sabe que é uma fatalidade, todo mundo está sujeito a isso e poderia ter acontecido de uma outra forma. Então é esperar aí o corpo poder voltar, porque a mente já está pronta para voltar para a moto. Hoje é só, pessoal, mas sábado que vem estaremos de volta com muito mais emoções para vocês. E ó, fiquem atentos, porque em breve nós teremos um especial com Elton Garcia. Um abraço especial para Zari Malek, do Rio Grande do Norte, para o pessoal da Macrovídeo de Goiânia e para minha mãe, que fez aniversário ontem. Um ótimo restinho de final de semana para vocês. Tchau, tchau! Eu mesmo, olha aqui, ó, Fabrício, que ele me faz fazer, tá carregando. Normal, PH? Ah! Não, você vai achar vários, inclusive quando eu errar, de verdade. Errar, eu não tô ficando pra mim? Falando, calma aí, ó. Vai passar um monte, gente. 2, 1, gravando. Mas, seu celular que tá tocando? Isso. We'll be right back.